Grava um filme de azeite, cebola, o alho e o cheiro verde, né? Que é o quarto cebolinha. Estou vivendo agora a linguiça de porco, pedaços grandes, porque eu já estou com fundido, então é isso que você terá que delicar. E agora a gente vai refogar isso. Depois de refogado e a gente mandou, eu inseri as cenouras. Então, a gente acrescentar o extrato de tomate e logo depois o tomate. Vamos lá? Pronto, agora é mexer bem para incorporar tudo, o tomate selado e o extrato de tomate, para a gente começar a fazer o caldo. Ó, ficando bem vermelhão, é hora de a gente entrar com ervas e açafrão e experimentar, para a gente depois colocar sal e a pimenta. É hora de a gente entrar com a picância. Então, vamos na pimenta, na baqueta, experimentar e depois entrar com a pimenta preta mesmo do reino e acertar o sal. Podem ver, não é um purê tão liso, né? É um purê mais justo. A gente vai finalizar ainda agora com sal, noz moscada e pimenta do reino.